para a sua casa. Ho'oponopono para abençoar a sua casa. Eu me chamo Viviane Marça e aqui eu compartilho as minhas experiências com a lei da atração e trago dicas, exercícios, técnicas, ferramentas, tudo o que eu aprendi com os grandes mestres da lei da atração. E hoje nós vamos fazer o Ho'oponopono para abençoar a sua casa. Durante o processo do Ho'oponopono, conforme eu for fazendo essa oração, eu sugiro que você faça junto comigo. E durante esse processo, você vá passeando pela sua casa, vá abençoando a sua casa, colocando a mão nas paredes, coloque a mão nas suas roupas, nos seus móveis. Olhe para a sua casa, mas não como um julgamento, como crítica. Olhe para a sua casa com compaixão, sabe? Mostra para ela que você está ali, que você está presente, que vai ficar tudo bem. Então, conforme eu for fazendo o Ho'oponopono, você vai fazendo essa prática, tá? Durante esse processo. E é assim que eu sempre faço dentro da minha casa. Passo a mão pela minha cama, eu vou em cada cômodo. Conforme eu vou fazendo a oração, eu vou no quarto do meu filho, eu vou no meu quarto, passo pela cozinha, abro os armários, sabe? Abro a geladeira, vou na sala, toco na televisão, toco no sofá, nos móveis, na mesa. Então, você vai em todas as áreas, sabe? Você vai também, pode ir no quintal e vai fazendo a oração. Se você estiver começando hoje, se hoje for seu primeiro dia, faça de 4 a 5 dias seguidos. E eu sugiro também que você, antes de fazer a oração do Ho'oponopono, você limpe a sua casa, tá? Deixa a sua casa limpinha, vai fazendo isso com carinho, deixa a sua casa limpa, deixa a sua casa cheirosa, deixa a sua casa organizada, para poder receber essa oração, tá? Vivi, não tenho condições de fazer nada disso, eu não estou com forças para isso. Faça o Ho'oponopono junto comigo. São 108 repetições. Então, durante essas repetições, eu sugiro também que, além de você tocar nos seus móveis, né? Passar por cada cômodo da sua casa, que você vai visualizando como você quer que seja a sua casa, como você quer que esteja a sua família, sabe? Que ordem você quer que esteja. Precisa ser perdoado ali dentro e veja o que acontece. Sugiro uma outra coisa que eu acho importante, que você não faça só uma vez, tá? Entre nesse vídeo por alguns dias, 4, 5, 6 dias, e vá fazendo o Ho'oponopono, e as coisas vão mudar para você em todos os sentidos, tá? Vamos começar, respire profundamente para que você possa se acalmar, relaxar, para que você comece o processo caminhando pela sua casa, tá? Então vamos lá, respire profundamente. Mais uma vez. Só mais uma vez. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.
Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito,
favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa
eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Que delícia, né? Que delícia. E como foi aí? Me conta nos comentários como você se sentiu fazendo Ho'oponopono, fazendo essa oração para sua casa, olhando para ela com carinho, com compaixão, com amor, com cuidado, entregando para ela aquilo que você tem de melhor para sua casa. A sua casa precisa de você, a sua família precisa de você. Seja a energia positiva da sua casa, seja a energia da prosperidade na sua casa, seja a energia da harmonia na sua casa. Seja você, seja primeiro você. Um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.